Oi, gente, tudo bom? Sou Bárbara Nunes aqui do Que Tal Idiomas e eu vou trazer algumas impressões que eu tive sobre a Semana Santa na Espanha quando eu estava morando lá. Então, vou trazer duas perspectivas. Eu morava numa cidade chamada Valladolid, que é conhecida, bem conhecida pela Semana Santa. Então, alguns dias da Semana Santa eu estive na cidade e outros dias da Semana Santa eu fui para uma cidade chamada Sevilha, que está no sul da Espanha e também tem uma das Semanas Santas mais importantes do país. Quais são as diferenças, assim, que eu reparei e também que eu conversei muito com as pessoas que moram lá? A Semana Santa em Valladolid, ela é muito silenciosa, ela é muito de penitência mesmo, sabe? E é muito interessante porque tem muitas crianças que fazem parte das cofradias, que são cofradas. Que tem uma roupinha específica e tudo isso, que seriam as cofradias, seriam como irmandades, que têm ações durante todo o ano. Tá? E na Semana Santa eles fazem desfiles. Isso acontecia nas duas cidades. A diferença é que em Sevilha, a postura e tudo na cidade era muito mais glamouroso. A grande marca da Semana Santa na Espanha, que eu acho que vocês podem perceber se vocês forem lá um dia, é que existem uns carros alegóricos chamados os passos. E os passos, na realidade, eles são carros que eles são carregados nas nucas de homens. E motivo de penitência, tá? Eles são enormes, vocês podem ver aqui na foto do lado. Vou tentar também colocar um videozinho de que eu fiz lá. E vocês vão conseguir perceber, os homens eles usam uma almofadinha aqui na nuca. E os passos eles são levantados de uma vez, eles são jogados assim, e todo mundo vai no mesmo ritmo para poder conseguir fazer com que a imagem a imagem religiosa, que normalmente são os santos, faça todo o seu percurso e assim você consegue pagar a sua penitência. Se você tiver a oportunidade de ir na Semana Santa para alguma cidade espanhola, eu recomendo essas duas porque são as que têm as festividades mais interessantes. O sul da Espanha inteiro é famoso pela Semana Santa, mas eu acho que Valladolid e Sevilha realmente consegue ter um encanto. Gostou desse vídeo? Então deixa aqui um me gusta, se inscreve no canal. Se tiver mais algumas informações sobre a Semana Santa, deixa aqui nos comentários, compartilha com todo mundo. Vamos disseminar conhecimento. Hasta luego!